TV Opção, Indianapolis Square. Hoje nós estamos aqui no Dia dos Namorados, no Mês dos Namorados, e temos a honra de receber mais uma vez Peter e Nath. Tudo bom? Tudo bom, amigo. Mais uma vez aqui no Nilópolis Square. Prazerzaço. Como ele disse, sempre um prazer estar aqui com vocês. Fala um pouquinho do programa do Raul Gil. Vocês passaram por lá e a gente não pode deixar de falar, né? Uma escola, né, cara? A nossa primeira experiência com TV e um palco consagrado na música brasileira, né, nos calouros e cantores iniciantes. Foi uma honra, assim, um aprendizado mesmo, conhecer o Raul, conhecer toda a produção, os calouros que participaram com a gente. Crescemos muito, aprendemos muito, conhecemos pessoas sensacionais, fizemos amizades que ficam até hoje. E só agradecer a Deus, ao programa. É uma escola, né? Com certeza. E assim, só de saber que grandes artistas hoje, né, do nosso país pisaram naquele palco e foram calouros também, e a gente teve essa oportunidade, foi incrível, né? De ouro, né? Incrível, de ouro. E hoje aqui, fazendo este show pros amantes, pra todo mundo que tá aí, como é que vai ser o show? Ah, vai ser aquela coisa romântica, né? Aquele pra ouvir juntinho. Tô vendo vários casais aí. Tô sabendo que a galera tá pedindo pra dançar. Então a gente vai fazer essa mistura, né? De romântico também, pra quem quer romance. E pra quem quer dançar, a gente vai fazer um repertório. Eu não tô namorando, né? Então pode ter gente que olha aí, namorando pra dançar também, né? Manda pra onde que o pessoal pode ligar? Segue no Instagram e manda um direct. É uma boa desculpa pra seguir o Instagram, né? É, aproveita e faz o merchan. @ Peter e Nath, que escreve. Peter e Nath, mas é Peter e Nath, com T mudo no final. Tem Facebook também? Peter e Nath também. Do mesmo jeito, escreve da mesma forma, acha a gente da mesma maneira. E o coração, como é que tá? Apaixonado? Como é? Fala pra gente. Eu tô apaixonadíssimo, né? Recém-casada, sabe como é que é, né? Então, falando de amor, hoje vai... Isso aqui vai explodir, os corações vão explodir. Vão explodir, vão dançar, vão beijar, vão fazer de tudo um pouco, né? A plateia tá linda e a gente tá ansioso pra começar. Sucesso pra você. Obrigado, como que vamos? Muito obrigado, TV Opção, um grande abraço. TV Opção, Nilópolis Square. Strumming my pen with his fingers, singing my life with his words. Alô, Nilópolis! Healing me softly with his song. Tem alguém apaixonado hoje? Consumir o inferno.